Senhoras e senhores, meninos e meninas, pessoas que tomam banho e Zox! Hoje a nossa apresentação vai ser muito legal, porque estamos no show de mágica do Pixel! É isso aí! Bú! Muito ruim! Bú! Sai daí! Ruim demais! Ai, não, mas olha, gente, hoje eu e minha amiguinha Zox iremos fazer um teste de apresentação para o nosso show de mágica. A gente vai fazer realmente um show de mágica e hoje a gente vai fazer os testes. Eu vou mostrar os meus truques, a Zox vai mostrar os truques dela e vamos ver qual que é a pessoa que faz o melhor truque. Quem vai escolher vai ser vocês aí nos comentários. Quem fizer os melhores truques aí ganha. Então, bora lá começar essa aventura. Só que antes, já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E, cara, fica até o final, porque tem cada truque legal, tem muito truque super legal aqui. Então, bora começar! Primeiramente, eu estou aqui pra mostrar o meu primeiro truque, já que eu tô aqui já no palco, né? Vou mostrar o meu primeiro truque. Meu primeiro truque é esse, Zox. Eu vou conseguir voar de verdade. Você acredita? Ah, vai colocar o criativo aí, né? Não vou, não. Então eu vou voar. É um, é dois, é três e... Oh! Olha isso! Eu tô voando! Yeah! Eu tô voando! Pixel tá usando o criativo, bu! Ah, é, realmente, eu tava usando o criativo, tá bom, Zox, tava usando. Mas esse foi o meu primeiro truque aqui, e agora, Zox, quero ver qual que vai ser o truque seu. Esse foi meu primeiro truque, agora você vai lá na frente. Você quer ver qual vai ser meu truque? O seu truque, vamos ver qual que é o truque da Zox. Quero ver fazer um truque melhor do que sair voando. Pixels, quer ver? Você quer ver meu truque? Quero ver seu truque, o que você vai fazer? Você tá com um carrinho na mão. Eu tô com um carrinho na mão, tá vendo esse carrinho aqui? Sim, o que você vai fazer com esse carrinho? Tô vendo ele aqui. E agora, olha isso daqui. O que você fez? Você fez um carrinho virar um carro de verdade. Exatamente. Como assim? E dá pra andar nele? Claro que dá, Pixel. Não dá não. Não dá não. Peraí, eu vi alguma coisa na sua mão. Não tem nada na minha mão, Pixel. Eu vi, hein. Ó, se você deixar vazar o meio que o método que você usou pra fazer o truque, você vai perder pontos, hein? A galerinha tá jurando. Tá todo mundo aqui, ó, sendo jurado e colocando nos comentários ó, quem tá perdendo ponto. É, a galerinha tá... É, eu sei que... Porque vocês são muito bem jurados. A galerinha que vai votar, né? Tá, mas ó, eu curti esse truque, mas ó... Eu já fiz truque melhor, Tira esse carro chato daqui, tipo, porque... aquele do criativo? É bem melhor. Voar é bem melhor do que ficar colocando carrinho aí. Ai, eu saí fazer um carrinho virar um carrão. Mas agora, Zox, vou mostrar meu próximo truque. Meu próximo truque é o seguinte, Zox. É o seguinte. Eu vou fazer uma coisa muito legal. E eu vou fazer... Eu não vou falar o que eu vou fazer. Eu vou fazer... Então é um, é dois, é três e... Meu Deus, o que tá acontecendo? Tô vendo nada. Eu não tô vendo nada. Ai. Ô, Zox, sabia que eu tô vendo os comandos, tá? Ih, sai fora, Pixel. Eu tô vendo que você colocou no criativo. Ai, a Zox nem viu o que aconteceu no truque. Ô, Pixel, sumiu. Esse era o truque. Eu desapareci. Aê, agora eu quero ver você me achar. Ó, agora eu vou aparecer de novo. Fecha os olhos e olha pra trás. Olha pra trás. Pixel, eu tô te vendo, Pixel. Você não tá olhando pra trás. Para de olhar pra trás. Agora eu vou aparecer de novo, vai. Tá. Eita, galerinha. Eita, opa, pera. Eita, caramba. Calma aí, não olha. Não, pode olhar já. Tô olhando. Mas eu tô conseguindo olhar, tem um monte de coisa aqui. Meu Deus. Que é isso, Pixel? Ah, tadã! Volta pra trás, olha pra trás. Tadã! Ai, meu Deus do céu. O melhor truque foi esse. Esse foi o melhor truque, né? Horrível, não gostei, não. Ah, não gostou. Ah, sai fora, Zox. Mas agora, vamos ver qual que é o truque da Zox. Vamos ver. Você vai ver. Ô, Pixel, como que tira esse traço aqui de mim que você colocou? É só esperar a fumaça acabar. A Zox fica desesperada. Oh, meu Deus. Olha que desespero, menina. Calma, é óbvio. Um monte de coisa. Mas agora, Zox, vai lá. Mostra seu truque. Qual que é o seu próximo truque? Ai, calma aí. Esse aqui foi melhor. Esse aqui é o quê, Pixel? Zox. Pera aí.
Zox, você me jogou náuseas, Zox. Pixel, eu errei a poção, Pixel. A menina me deu um minuto. Não, pode me dar leite aí, porque você me deu... Nossa, você me deu um minuto de náuseas, Zox. Você tá doida? Não, meu Deus, ela nem sabe ler os negócios. Eu esqueci o nome do... Não, isso daí não é truque, lá, não. Isso daí todo mundo já sabe do Minecraft. Não é truque nenhum isso daí. Não é, tem nada não, de truque. Não, não é isso não, Pixel. O nome daquela poção lá que dá cegueira, que eu preciso fazer meu truque, ah, aqui não vai fazer truque nenhum, não. Não vai fazer truque de poção de Minecraft. Não vale fazer truque, só. Não, mas aí eu preciso não. Pra você então, não ver. Galerinha, quem tá ajudando aí? Não, cadê os girados aí pra tirar ponto das horas que você tá procurando as coisas pra fazer truque agora? Não preparou? Não. Deixa que eu faço. Ô, Pix, ó, você está vendo esse porquinho aqui? Tá vendo esse porquinho aqui, Pix? Para de jogar esse negócio, tá bom, parei. Vai, tá, tô vendo o porquinho. Você viu o porquinho, não viu? Tô vendo, calma aí, deixa eu vir pra cá, tô vendo. Você viu, né, o porquinho? Agora, se... Olha, Pixel, o que, que o porquinho virou, Pixel? Azox! Sabia que todo mundo viu você colocando o porco quebrando? Ai, meu Deus! Não. Pera! Não, valeu! Não, esse truque foi horrível, Zox! É a mesma coisa do carrinho pior! Foi boa, a ideia foi boa! Só que você não deu tudo certinho! Ai, agora, cadê os girados? Tirem pontos da Zox, que dá pra ver! Ai, Zox, você não sabe fazer truque! Vai, vamos pro próximo truque! Vai. Entrando no personagem aqui! E agora, próximo truque, aqui no show do Pixel Mágico, a gente vai precisar também de um porquinho. Não, eu vou fazer um outro truque. Eu vou voar usando um item no Minecraft. Muito legal. Que é, eu vou voar com um chapéu. Eu vou conseguir voar apenas com um chapéu. Com um chapéu? Sim, com um chapéu. Não tem como? Então é um, é dois, é três e... Tá Legal. Ô, Pixel, agora é minha vez. Ó, eu tenho mais um truque. Ah, não, tenho mais dois truques. Então vai. Mostra o seu. Vai. Quero ver. Vai. Pixel, pro meu truque, eu vou precisar de um ajudante. Um ajudante? Ai. O que vai ser o truque agora? Tá, Pixel, senta aqui. Fica aqui em cima. Ah, tô aqui em cima. Tá, agora, Pixel, agora, galerinha, eu vou ensinar como emagrecer aqui no Minecraft. Vai como lá, assim, Pixel, emagrecer? Vai lá, levanta peso aí, vai. Zox, esse é o seu truque. Zox, Zox é o pior truque do Minecraft. Cara, o truque dela vai mandar o cara da plateia ficar fazendo exercício. Ah, não. Olha, eu tô achando. Oi, Pixel, tô te ajudando, Pixel. Hein, já sabe, vota em mim. Não, sai fora, não gostei desse. Nossa, Zox tá mandando cada truque. É, cada truque parece nossa. Vai, agora é show dos trapalhões para essas da Zox. Mas agora, Zox, eu também vou precisar de um assistente. Ah, não. Eu vou deixar esse truque pro final. Vou deixar pro final. Tá. Próximo truque, eu também vou precisar de um porquinho. E eu vou fazer mil vezes melhor que o seu. Vou colocar um porquinho aqui, vou amarrar ele pra que ele saia fora. Eu vou fazer esse porquinho desaparecer. Aí você vai bater nele e vai morrer. Não. Eu vou fazer esse porquinho desaparecer no 3 e você vai contar. Tá. Pode contar, vou pra provar aqui. Vai, você que vai contar. Vai. 3, 2, 1 e vai! Vai! Eita, pera. Faz de novo. Isso! Tô vendo com o ano aqui. Faz de novo. 3, 2, 1 e já! Virou! Sumiu! Pixel da barra kill no porquinho, Pixel. Não, dei não. Ele sumiu. Eu tô vendo aqui, Pixel. Nada. Eu fico. Seu porquinho sumiu. Ai. Zox, ó. Mas agora, eu tenho o último desafio. É o desafio não, o truque. Que é o truque supremo. E você tem mais algum pra mostrar?
Eu tenho mais um, Pix. Então mostra, vamos ver o truque das Zox. Agora é os últimos truques, vamos ver. Ixi, é o truque das Zox, vai ficar travado no ar. Aí, voltou. Vai, Zox. Foi? Uhum. Ó, Pixel, agora estamos vendo aqui um bolo aqui na minha mão. Tô vendo. Agora eu coloquei o bolo aqui, tá vendo, Colocou, Pixel? Tô vendo. Colocou, tá vendo? Tô vendo. Agora, vira pra trás um pouquinho. Vira pra trás? Tá, pera aí, eu vou virar. Tô virado. Não, Pixel, não é na cadeira, não, Pixel, no Minecraft. Ah, tá. Minecraft, tá bom. Tá, pelo virei. Amor de Deus, Pixel. Virei. Pelo amor de Deus. Aí que você pensa assim, ah, que não sei o que, não sei o que lá, tá ligado? E não sei o que lá. E papá! Pode olhar! Virou um bolo gigante no Minecraft! Quem que esse velho tá casando aqui? Ah, é porque... Eu preciso falar não. Exato. Peguei lá os casamentos que tava rolando lá. Peguei lá os casamentos dos meninos lá. Olha o truque das Zox. É um truque pior que o outro. Peguei emprestado lá. Olha... Se fosse pelas Zox, o show ia ir... Nossa, ia ser um desastre o show. Todo mundo ia ir embora no meio do show. Ia ser aquele show que todo mundo ia tacar tomate nas Zox. Porque, nossa, é cada truque, pelo amor de Deus. Agora, Zox, eu vou mostrar o truque final. Vai lá, peraí. Grande finale dos truques. Eu vou precisar de uma assistente pra esse truque. Alguém que quer ser minha assistente aqui? Alguém? Alguém aí da plateia? Alguém? Boa! Beleza! Tá. Agora, Zox, o truque é o seguinte, eu preciso que você coloque essa roupa aqui, uma roupa especial pra sua segurança. Ih, tô com medo, Pixel. Relaxa. Agora, Zox está com uma roupa de alvo, e eu vou ter que acertar o alvo! Toma essa! Tem que acertar o alvo! Acerta o alvo! Sai, Pixel! Ah, gente, é com esse maravilhoso truque que eu finalizo a minha aventura aqui no Minecraft. Se vocês gostaram, sabe, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra receber todas as aventuras novas. Toma! Ai, eu vou indo até a próxima e tchau!